Diversas notificações já foram realizadas em Três Lagoas para evitar aglomerações e novos casos de Covid. A repórter Caroline Vicente está com o coordenador da Vigilância Sanitária e tem mais informações sobre o trabalho de fiscalização aqui no nosso município. A Vigilância Sanitária de Três Lagoas continua com as fiscalizações para evitar aglomerações e consequentes novos casos de Covid em Três Lagoas. Sobre esse assunto, eu vou conversar com o coordenador da Vigilância Sanitária, Cristóvão Bazan, que tem mais informações. Bazan, como está o movimento das fiscalizações em Três Lagoas? Vocês têm emitido muitas notificações? Nós temos emitido bastante notificações, né? Tá algumas reincidências, né? Esse final de semana na fiscalização nós tivemos duas multas e uma interdição de um estabelecimento comercial que não cumpriu as normas, né? Nós estamos pedindo para toda a população colaborar nesse momento, né? Para que a gente saia sem muitos casos, né? Sem mortes principalmente, né? Que nós não lotamos nosso hospital, né? Nossa UTI, para que todos possam ter um atendimento digno. Ok. E quais são os locais de maior número de notificações aplicadas? Os maiores notificações são bares, né, que conveniências, que é o acúmulo de pessoas, principalmente nos finais de semana, é muito grande. E algum desses locais já foram interditados? Sim, nesse final de semana tivemos duas multas e uma interdição. E quais são as penalidades aplicadas para locais que foram pegos descumprindo as regras de segurança? As multas, né, elas começam a partir de 25 fins, né, podendo chegar até 1.000 fins. E ele não cumprindo, ele é uma interdição, né? Essa é uma parceria da Polícia Militar, né, Polícia Militar Ambiental, da Polícia Civil, né, da Vigilância Sanitária e do Ministério Público Estadual, que sempre acompanha as fiscalizações. Ok, muito obrigada, Bazan. Essas foram as informações do Cristóvão Bazan, coordenador da Vigilância Sanitária de Três Lagoas, sobre as fiscalizações. Eu volto aos estúdios.